Hoje é o dia que eu vou lá no salão, vou experimentar, ver como é que vai ser. E amanheceu chovendo, que engraçado, né? No dia que eu vou no salão, amanhece chovendo, mas tudo bom. É, não tem nada que uma sombrinha não resolva. Eu fui levar os meninos na escola e acabei de chegar, já tomei café. E agora eu vou usar 45 minutos do meu tempo. Preciso tomar banho, preciso, pintar as minhas unhas. Eu quero tirar esse esmalte, borrou todo o meu esmalte. Eu fiz minha unha, pintei. E aí o esmalte não secou direito, fui dormir e de manhã tava todo amassado. Aí agora eu vou precisar tirar tudo, refazer. Então eu quero fazer isso, quero arrumar aqui. Eu vou começar a me arrumar umas 10 horas e agora já são 9h20. Então eu vou usar esses 40 minutos para dar um tapa aqui na casa rapidão. Só os pratos mesmo que estão aqui na pia, dar um jeitinho aqui nas coisas e deixar o resto para mais tarde quando eu chegar. Eu vou mostrar para vocês o resultado, óbvio. De como vai ficar. Meu cabelo tá todo sujo aqui. Eu nem vou tirar da polpa, vou deixar assim mesmo. Então, esses são os planos para hoje. Então, rapidão aqui, vou dar um tapa na casa. Eu vou aproveitar e vou usar 40 minutinhos do meu tempo para dar um tapa aqui na casa. Fiz os pratos e agora eu vou limpar aqui a pia, limpar também a mesa, fazer minha cama. Só as coisinhas básicas mesmo que eu faço todos os dias e que eu não quero sair e voltar e ter tudo isso para fazer, né? Então eu vou fazer logo agora que eu tenho um pouquinho de tempo. 40 minutos deu para fazer algumas coisas. Eu geralmente levo 1h30, mais ou menos, para fazer o resto da casa. Eu passo em todos os cômodos, faço todas as camas, aspiro também o piso. Às vezes eu aspiro só da parte principal da casa, às vezes eu aspiro da casa toda, vai depender. Então, mais ou menos 1h30 dedicada a essa rotina diária é o que eu faço quase todos os dias. E hoje, como eu não vou ter muito tempo, porque eu quero dar prioridade a outras coisas, eu decidi fazer só o basicão mesmo. Os pratos não podiam ficar na pia, eu tinha que fazer. E também eu não quero chegar em casa e ver essas coisas por fazer. Então, eu gosto de chegar em casa e ver minha cama arrumada, gosto de chegar em casa e ver a pia limpa. Então, essas coisas eu dei prioridade. Got no regrets, I count my blessings, but I'm still getting to sleep at night. Getting out of the house, I heard an eagle in the top of a tree. I had to listen, I got a feeling it was saying something to me. I'm calling my papa, telling him all the things, them bangs and the crashes on the way to my dreams.
long bumpy ride. Always going, going forward, and no one is stopping me. I keep on running, running from my failures, my doubts and miseries. Everything is as it should, but when then will there be light? I feel like I'm dreaming of symphonies, but I keep writing lullabies. Mais coisas para eu fazer, mas eu acho que eu vou deixar para mais tarde. Eu tenho um monte de roupa para dobrar aqui e tem um monte de roupa na máquina lá embaixo também para trazer aqui para cima. Aqui embaixo tem uma cesta cheia. Aqui tem uns Legos dos meninos que eu preciso arrumar. Ainda tem muitas coisinhas para arrumar, mas eu vou deixar para mais tarde. E se não der tempo fazer, tudo bem por hoje. Eu agora vou tomar meu banho. Eu acho que eu vou usar tênis hoje porque tá chovendo e eu acho que o tênis vai ser a melhor opção. Uma opção que não é tão quente como bota e... Porque não tá tão frio lá fora. Tá frio, mas não assim gelado. Então eu vou usar tênis, vou colocar um casacão e calça preta. Acho que eu vou colocar uma blusa preta também, porque eu vou fazer tinta, né? E é isso aí, vou me arrumar agora, depois vou fazer minhas unhas, consertar as minhas unhas. De longe não dá pra perceber. De longe tá tudo lindo. De longe tá tudo lindo, mas de perto tá um horror, um show de horrores. Eu pintei com essa cor aqui, da Salon Perfect, que eu comprei na Walmart. E fica assim, marronzinho. Marronzinho. Na verdade, o que eu queria mesmo era o Chic Pele da Colorama, mas o meu terminou e eu não tenho outro. E eu comprei este... Cadê? Este extra brilho aqui da Sally Hansen. É o melhor extra brilho que eu já usei. Ele seca bem brilhoso, parecendo assim que você fez unha de gel. Então, vou fazer esse combo aqui e vai ficar legal. Agora eu vou fazer uma maquiagem bem basicona, começando pelo meu creme hidratante. Se eu não passar isso, minha pele fica tão seca, porque já é seca. Hidratante com protetor solar. Prontinha. Segunda coisa que eu vou passar é esse BB Cream Lumi Glotion da L'Oreal. Agora eu vou usar esse corretivo da Maybelline. Uau, eu uso muita coisa da Maybelline, né? Eu gosto, o preço é bom. Eu gosto muito da L'Oreal também. Produtos de maquiagem da L'Oreal são muito bons.
Agora eu vou usar esse bronzeador, que é também da Maybelline. Nossa, Maybelline, cadê você pra me patrocinar? Eu gosto de colocar o bronzeador em todo o rosto, porque ele é bem clarinho, então não fica assim tudo marronzão, sabe? Então ele só faz o papel mesmo de um pó compacto e deixa o rosto mais uniforme, todo com a mesma cor. A pele fica muito boa. Depois disso, vou passar o meu blush é da Wet n Wild, essa marca que vende Nova Marte. Eu boto bem pouquinho, só pra... É só pra dar um tchan no rosto. E, por enquanto, eu vou colocar... Eu vou passar aqui esse... Isso aqui é um balm da Carmex. Transparente mesmo. Vou passar um gel de sobrancelha da Wet n Wild. Essa mesma marca do blush. Esse aqui segura bem os pelinhos. Qualquer gel serve. Até rímel transparente serve pra sobrancelha. E agora eu vou passar o meu, também da Maybelline, senhor, Sky High. É o meu, a minha máscara de cílios, que já está acabando. Que eu preciso comprar outra. Eu gosto dessa e gosto também da L'Oreal. Acho que é L'Oreal, Lash Paradise. Gosto muito da Lash Paradise. Essa daqui também é muito boa, parecida com a outra. Fiquei pronta, maquiagem basicona, e agora eu vou cuidar das minhas unhas. Terminei minha unha. Eu tô com machucado aqui, mas eu terminei minha unha e ficou assim, mais brilhosinha. Pelo menos tirou os amassados. E agora eu vou sair. Acabei de chegar em casa do salão e eu tenho várias opiniões sobre essa minha experiência. Primeiro de tudo, vocês já estão vendo aqui, né? Eu fui fazer a tinta e um corte. Eu fui colocar tinta nos brancos e fui fazer um corte. E olha como eu voltei pra casa. A raiz toda manchada. Olha isso. Dá pra ver bem aqui na luz. Olha aqui. Eu tô toda manchada de tinta. Isso aqui é uma mancha também. Eu tentei tirar e por isso tá vermelho. Olha aqui. Olha aqui. E então essa foi a parte da tinta. Pegou muito bem a tinta. Cobriu bastante os brancos. Ó. Cobriu bem. Então essa parte foi legal. Quando eu lavar essa raiz aqui, ela vai... Eu espero que saia isso aqui, né? Bom, essa foi a coisa 1. E a parte 2 que eu vou falar dessa minha experiência é o corte. Eu fui lá e pedi um corte em camadas, que fosse camadas na frente. E pra ela tirar uns 5 centímetros de cabelo. Então ela tirou 5 centímetros,
completamente reto, não tem nenhum movimento atrás. Esse movimento foi dado pela prancha que ela fez depois para emborcar. Cortou completamente reto atrás e na frente, as camadas que ela fez, o que ela pegou foi assim. Eu não sei se isso é uma técnica de cabeleireiro também, não sei, mas do jeito que eu corto no Brasil não é assim. A cabeleireira com quem eu corto não corta assim. Ela pegou, colocou assim reto e foi assim, colocando a tesoura aqui e foi baixando. E chamou isso de camada. E acabou o corte, né? Isso foi o corte. Aqui, ó, corte. Olha o corte aqui. Né? Ela fez a camada aqui, ó, descendo aqui só na frente e atrás totalmente reto. Então, gente, vocês entendem o porquê que eu não vou em salão? Por que isso? Eu mesma, fazendo a minha tintura em casa, eu não faço isso. Eu não deixo isso aqui. Eu esfrego bem isso aqui, eu passo gelzinho antes pra não manchar. Esfrego muito bem aqui pra não ficar. Isso aqui é inadmissível. Ainda mais pelo preço que eles cobram. É inadmissível chegar em casa assim, toda manchada. Definitivamente não voltarei lá. Não saí chateada. As pessoas foram super legais. Eu passei 3 horas no salão pra fazer isso. Eu passei 3 horas pra fazer um corte e uma pintura. E eu era a única. Não tinha ninguém mais. Era horário marcado. Foram 3 horas na cadeira. E é isso, minha experiência. Eu não sei o que vocês vão comentar aí. Digam aí nos comentários a opinião de vocês. Se tiver alguma cabeleireira aqui, diga aí sua opinião. Mas essa é a minha reportagem de volta para vocês da minha experiência do salão.